Ô, Dona Tereza, desculpa atrapalhar seu almoço lá. Não, imagina. Vamos mostrar a sua hortinha? É, a minha horta tá muito molhada, agora tá meio feia. É, mas é normal nessa época, né? É, normal. Tá cheio de mato. Tá. Não, tudo bem, pode deixar. É, a gente tem bastante... Cebolinha. É, bastante mudo de mamão, mandioca. Ah, eu tô vendo um pé de arruda. Pra que a senhora, a senhora usa arruda, Dona Tereza? Arruda a gente põe em machucado. Ah, é? É, muita gente usa isso aqui pra pôr se traidorei por causa dessas... Mal olhado. Essas pessoas que acreditam nisso, né? Eu não acredito nesse negócio de mal olhado, não. A senhora não acredita? Não. Eu acho que abaixo de Deus não tem nada mais. Mas... Não precisa usar arruda então para isso? Não, não precisa usar arruda. Mas, Dona Tereza, eu sei que essa arruda era usada para fazer uma bebida depois que a mulher ganhava nenê. Fazia. Fazia? Ganhava raiz do godão, marcelinha, arruda, fazia queimada e despejava pinga, né? Isso. A minha avó fazia isso. Fazia? Fazia, e muito gostoso, e ficava gostoso danado, porque deixava amarelar e despejava a pinga assim, e dava, nossa, as mulheres ficavam que era uma beleza. Mas escuta, como a senhora sabe se é gostoso? Porque a minha avó dava pra gente experimentar. Ah, dava pra experimentar. Dava, a minha avó dava. Então não era só pras mulheres que... Não, a gente, eu saía com ela, ela fazia os partos das minhas tias, tudo assim, né? E daí ela fazia queimada, depois quando o neném nascia, dava um banho no neném, passava na fumaça do fogão o neném assim. Ah, que legal. A senhora via tudo isso? Via, passava. Mas na hora de sair o neném não via, não, né? Não. Aí não podia, não, né? Não, ficava trancado dentro do quarto, né? É. Depois que dava o banhinho, daí ela trazia enrolado na franela, num pano assim, passava assim nas fumaças assim. E daí fazia queimado para as mulheres tomavam banho na bacia, sentado com aquela pedra ume, cozinhava, daí tomavam banho naquelas bacias primeiro antigas, né? E no umbigo não passava nada? Ah, no umbigo fazia que tabaquinho de fumo. Tabaquinho de fumo. É, tabaquinho de fumo, ponhava, até caiu o umbiguinho, né? Passava picumã também, não? Pacumã não. Pacumã não. Era só tabaquinho de fumo, passava em roda do umbiguinho assim, amarrava com um pano assim. Que de primeiro não usava o frau, não usava nada, né? Era só essas franelinhas, paninho de saco mesmo que rolava o nenenzinho assim, não usava nada. E a senhora lembra da dieta, o resguardo que a turma fazia? Lembra, era 40 dias, 40 e... O homem falava que era 45 dias, menina era 40. 40. É, daí a dieta inteira guardava, né? E bebia esses remédios. No final da dieta também as mulheres não deixavam sair do quarto, fazia tudo esse remédio também. Lembra daquele negócio de enfiar a tesoura assim para proteger, não? De lobisomem, não? Não, isso aí não. Não, isso aí não. E é o mal dos 7 dias? É o mar de 7 dias também, que não podia deixar a criança sair com 7 dias para fora, tinha que deixar fechado no quarto até também. Até 7 dias, né? É, até 7 dias deixava fechado no quarto, porque eles que pegavam o mar de 7 dias. Uhum. Mas isso aí é coisa dessas pessoas antigas, né? Porque hoje em dia não tem mais nada disso. A senhora não guarda nada disso? Não, e eu saía do coisa, eu já ia trabalhar, eu trabalhava, ajudava o meu marido em mangueira. A senhora não acha que fez diferença na sua vida, não? Não, não atrapalhou nem ajudou? Não, eu minhas crianças tudo eu curava assim o ibiguinho assim, com essa, que a minha avó ensinou, eu curava assim. Ah, isso sim, com o tabaquinho de fumo. É, com o tabaquinho de fumo. Tá. Isso eu curava, nossa, dava chazinho, muito chazinho caseiro, como mila, erva de São João, essas coisas assim, eu dava tudo para meus crianças beber, né, chazinho de hortelã. Mas camomila e erva de São João dava pra que era? Era bom pra calmante, né? Calmante. É, as crianças muito chorão, bom pra verme. Mas erva de São João é pra baixar a febre também, é pra dor, né? Não? É, pra dor também, deixa calma, pra dor, velho, a gente tá com a dor de barriga, a criança tem muita cólera, né? Daí fala o chazinho e dava, era uma beleza. E aquela erva de Santa Maria? É bom pra verme, né? Bom pra verme. É bom pra verme. Só dava com que jeito? Ah, eu fazia o chá, minhas criançadas... Eu fazia o banho, primeiro eu cozinhava erva cideira, erva de Santa Maria, picão, hortelã, cozinhava, eu dava um banho da cintura para baixo assim, e depois pegava a salsinha, essa salsinha com erva de Santa Maria mesmo e passava na barriguinha assim, e nunca levei meus criançados de médio na parte de lombriga, não. Não. Eu mesmo fazia o remédio e dava. Tudo cuidava em casa? Tudo cuidado em casa, eu fazia e dava um chazinho, era uma beleza. Uhum. É. E aquela losna que o senhor tem ali que tá certo? Esse aí é bom pra dor de barriga. Pra dor de barriga, dor nos tamos, é muito bom. Vamos filmar a losna, é que tem muita gente que não sabe, né? É. O que é a losna? Essa aí é muito amargo. É muito amargo, eu gosto disso aqui. É muito amargo, isso aí é muito bom pra dor nos tamos. Uhum. É muito bom demais. É, eu sempre tenho de sair bordo, é muito bom, né? O bordo a senhora tem também? O bordo tinha, mas agora eu quase não bebo mais esses remédios caseiros, sabe? Porque eu tomo muito remédio de... Eu sou diabetes, né? É. Meu marido é diabetes, então muitos remédios assim que vem da farmácia, do médico assim. Então a gente... Só quando eu tô com uma dor de barriga, uma barriga meio ruim, se a pessoa tá com uma barriga meio ruim... Que acaba tomando. É, faz um chá dessa aí de losna, é o melhor chá que tem amargo. Essa aí casca danta, né? Casca danta, mas casca danta tem aqui? Tem o pé que tem, na chácara nossa ali, perto do tanque ali. Ah, é? Se o senhor lembrar, eu queria ver depois. O senhor quer falar alguma coisa, né? O que o senhor ia falar, seu Zé? Não, eu ia falar pra ela, Deus, acabou a hora, velho. É, acabou a hora. É muita chuva, né? Agora muita chuvarada, né? É, a couve fica tudo murcho, mas aqui vai replantar de novo. É. Foi de couve desse tamanho. Sei. Ali tem uma planta que eu acho que é... Vamos ver se é essa mesmo. Qual que é essa aqui, a senhora conhece? É mate-mango. Será que não é artemisia essa? Não, ela parece o mate-mango, né? É. Mate-mango. Será que esse aqui é o mate-mango, hein? Essa aqui é erva de São João, é. Essa é erva de São João, né? É erva de São João. Se dá umas florzinhas azuladas, né? É cheiroso, né? Cheiroso. É, essa aqui já é erva doce, ó. Tem erva doce aí? Ah, ó, tem. Tá com semente, ó. Essa aqui verdade, é muito bom também, essa aqui vai fazer chá. Até pra gente grande, quando tá assim com dor de barriga, alguma coisa, isso come também, muito bom, né? A senhora falou que tem diabetes, né? Eu sou diabética. Então, o que a senhora faz na alimentação para ajudar na diabetes? Ah, na alimentação, o primeiro lugar, não pode comer nada de doce, né? Nada de açúcar, só alguma coisinha quando a gente tá com muita vontade, né? E por que o café tava doce hoje, então? É porque eu fiz, mandei ponhar um pouquinho de açúcar, mas é Maia Docil que usa, eu cozei Maia Docil. Ah. É, Docil. E daí na parte de comida... Bolacha, pão, essas coisas não prestam, né? Não, come mais a casca, né? Porque o miolo do pão não pode comer. O miolo do pão, o médico fala pra gente que não pode comer porque faz mal, né? Ah. E daí a gente toma muito... eu tomo insulina, meu marido toma insulina. Ah, vocês tomam todo dia? Todo dia, remédio e insulina. Tá certo. E daí na parte da alimentação tem que comer bastante verdura, sim. Assim... verdura, tomate, né? A gente não tem aqui na horta agora porque tá tudo coisa, mas meu marido come tomate, essas coisas assim. É, a gente compra muito verdura, essas coisas, carne, a gente quase não come carne, essas coisas assim, sabe por quê? Quase não come? Não, a gente quase não come porque os tamos da gente quase não aceita mais, né? Porque uhum. Carne gorda, essas coisas a gente comia muito, mas hoje em dia a gente não come mais. Esse aqui é... Como é que você chama esse aí? Esse aqui é... Ai, esqueci o nome agora. Eu chamo de capixoba. Ah, é. Como que a senhora chama? É capixoba mesmo? É, é isso mesmo. Eu esqueci o nome. Essa aqui é... E a senhora come isso ou não? Não, eu não como. Mas esse aí de comer, sabia? Não sei, isso eu não sei. Só quer que eu como pra provar pra senhora aqui, ó? Ah. Tá. Ah. Mesmo não saber? Na verdade... Tirando erva de rato, tudo as plantas é de comer. É, não sei não. É, tudo tá tirando erva de rato, tudo as plantas, que é remédio. Isso sabe quem falou pra mim? A Dona Mitsuka. É. Ela, porque é japonesa, ela é muito entendida. E ela falava que tudo os matos são remédio. Tirando erva de rato, tudo os remédios, mato é remédio. E a senhora não ficou com coragem de experimentar isso aí? Não, mas é que a gente... Eu tomo chá de erva doce. Ela tá com medo de experimentar. Tomo, não, eu gosto assim de tudo que... Eu gosto muito de serraia, amarga. Serraia. Caruru também? Cururu. Cururu, a senhora chama, né? Corvira. Meu marido... Que é corvira? Contrato serraia aí pra chácara que dá. Porque agora tem tempo agora que não tem serraia. Mas tem que nasce bastante, que na horta também dá bastante serraia. Quando traz esterco, né? É. Daí meu marido parece um bunhado de serraia. Aí a gente come, nossa, muito gostoso demais. É aquele broto da abóbora também, não? Broto é cambuquira. Cambuquira, né? Cambuquira, meu marido trai punhadão, eu também faço pra ele. E aquela erva cidreira ali, vocês usam pra quê? Esse aí faz chá também, é um calmante. Pra relaxar. É um calmante, esse aqui é um calmante. Esse aqui é um calmante, esse aqui é... Calmante muito bom demais pra pessoa que fica nervosa, as coisas assim. E pra dor também, né? Ali tem alecrim. Esse aqui é alecrim. Pra que a senhora usa esse? Esse aqui eu trouxe lá da Dona Lourdes, da Dona Lourdes Caerca, sabe? Sei. Eu trabalhei lá na fazenda da Lourdes, a Lourdes Caerca. Um amor de pessoa, eu gosto muito dela. E daí eu trouxe de lá, que eu mexi na horta, lá na lavanda, né? Eu mexi com a lavanda dela. Lavanda? Cadê a lavanda aqui? Eu não tenho lavanda, ela deu um mamudo pra mim, mas morreu. Morreu. Ela não gosta muito de água aqui lá, não, né? Não gosto muito de água, mas eu cuidava. Seco. Eu colhia as florzinhas lá, muito bem cuidinha. E eu adorava mexer, que ela tem saudade. Um dia eu vou lá passear lá ainda. Eu gosto muito da Lourdes, que daí eu fazia essas plantas aí. Eu trouxe uma mudinha dessa aqui, que lá tem muita alecrim, né? E pra que a senhora usa alecrim? Ah, alecrim eu ponho em pernil passar. É na comida, então. Eu ponho na pernil, faço um tempero com pernil, faz... É muito gostoso demais. Diz que é bom pra depressão isso aí, sabia? É bom pra apanhar no chá também, tudo é bom, o chá é bom. Legal. E essa cana aqui? Essa cana também, quem tem um machucado na perna, que tem... o sangue funicular, né? É bom que faz lavar também, cozinhar e lavar. Fazer uma vez um homem lá em São Luís de Paraitinga falou pra mim que quem tem dor nas costas, coloca um pedaço de cana debaixo do colchão. Ah, é bom, então é uma simpatia, né? Eu acho que é simpatia. É, mas eu não acredito em negócio de simpatia. A senhora não acredita? Não. Eu não acredito, é remédio mesmo que eu acredito, mas para simpatia, essas coisas, eu não acredito. Essas turmas antigas tinha muito essa folia de simpatia, né? Mas e a senhora conheceu o benzedor, benzedeira antigamente? A minha avó era. A sua avó era? Eu ia perguntar mesmo. A minha avó era, a minha avó Dita, era benzedeira. Essa que era parteira? Ela era, nossa, a criança ficava assim, doente, com dor no corpo, dor no corpo, assim, os olhos remelentos, aquela ela levava no pau de lenha no fogão e rezava. Agora não sei o que ela rezava, nem dava 3 cortinhos no pau, a criança sarava no instantinho. Então, mas como que a senhora fala que não acredita, então? Se a senhora viu acontecer? Pois é, mas nessas coisas até eu acredito, que eu também... Que a senhora viu, né? É, que eu vi, essas coisas eu acredito, mas não acredito esse negócio, assim, negócio de punhar debaixo do corção, essas coisas que a turma fala, essas coisas vassoura assim, atrás da porta. Vassoura atrás da porta, essas coisas eu não acredito. Jogar sal atrás da porta. Não, essas coisas eu não acredito nada. Não. Não. Mas o que a senhora viu com a avó fazendo, a senhora acredita? É, eu acredito, porque isso eu vi com meus olhos, né? Isso eu vi com meus olhos, que minha avó fazia muito isso. Então, Dona Tereza, será que a gente pode conversar um pouquinho da sua vida, assim? Onde que era que seu pai e sua mãe nasceram? Onde que a senhora cresceu? Meu pai nasceu aqui... perto de Piracaia, meu pai, minha mãe nasceu perto de Joanópolis, Pé do Carmo. Daí a gente foi morar na Pé do Carmo, lá perto de Piracaia, né, na Tibainha. Ah, sei. Eu nasci lá. Daí meu pai foi uma pessoa muito pobre, né? Daí começou por aquele tempo, era filho em cima de filho. Daí meu pai deu a minha irmã mais velha, que se chama Inês, deu para outra avó. E eu deu para essa avó Dita. Foi a avó Dita que criou eu. E a outra avó criou outra minha irmã mais velha. E daí, quando eu tinha 9 anos, a minha avó faleceu. Daí eu vim embora com meu pai aqui no Percy, trabalhar no Percy aqui. Ah, por isso que a senhora veio pra cá então. É, daí eu vim pra cá, daí que a gente, o Zé também, com CDS veio pra cá também, a gente começou a conhecer. Aí que vocês se conheceram? É, daí a gente foi se gostando. Conhecia. Ah, já conhecia de lá? Já conheci pequenininho, pequenininho. Daí, quando eu veio pra cá eu tinha uns 12 anos. Daí a gente começou a conhecer, fui crescendo. Foi daí a gente começou, porque eu roçava pasto, eu ajudava meu pai a fazer de tudo, né? A senhora começou a trabalhar a que idade? Com 9 anos, minha avó morreu, meu pai trouxe, já ficou no serviço de roça. Eu não estudei, eu com meu irmão, o João Mandu, precisava nós dois trabalhar para ajudar a tratar das criançadas, que nós era 6 filhos que minha mãe. Vocês eram os mais velhos, então? Era o mais velho, nós trabalhava, roçava pasto para ajudar os outros irmandades, meu tudo estudou, e eu com meu irmão não pude estudar, porque nós tínhamos que trabalhar. Para ajudar, cuidar dos mais pequenos, né? Tá. E daí o mais pequeno ia crescendo, só que a minha mãe nunca nos deixou trabalhar. Minha mãe sempre cuidou da casa, a gente ajudava muito também. E vocês tinham sapato nesse tempo, não? Não, o sapato que a gente tinha, precisava usar, meu pai comprou a bota de borracha, né? Pra gente trabalhar na roça. Isso era pra trabalhar? É. Mas antes de trabalhar, vocês não usavam sapato? Daí tinha o tar de congo, né? Que a gente punhava meu pai comprava o conguinho pra gente sair passear, né? Só pra passear? É, minha avó comprava o conguinho. Tinha um conguinho que a gente usava, que era conga, tu falava, né? E a roupa? Ah, depois daí que a gente começou a trabalhar, que ficou mocinha, daí a gente mesmo começou a comprar, né? A gente trabalhava, tirava um empreitado, meu pai falava, né? Falava, eu quero um dinheirinho para comprar um parinho de roupa. Daí meu pai dava um dinheirinho, a gente comprava um parinho de roupa, daí a gente guardava uns 2 parinhos para sair passear, né? E vestia calça de saco, blusa de saco para trabalhar na roça, né? Quem fazia as roupas? A minha mãe fazia. A mãe fazia, tinha uma máquina em casa? Fazia até na mão. E a casa que vocês moravam, que jeito que é? Era uma casa de barro, chão de barro. O colchão, quando nós dormia, era tudo costurado, esse colchão de saco de plástico, tudo cheio de capim. Não tinha nem espuma, nada, nós nem conhecia com direito, era tudo isso. Assim, saía para os pastos, cortava os capim mambeca, enchia os colchão para dormir. Com mambeca. E fazia de taquara mambu, assim, a cama, né? Fazia assim, para a gente deitar, dormia as irmandades, a mulher dormia tudo junto. Os irmãos homens dormiam junto também. Separado em quarto separado? Tudo, quando dormia em quarto separado, ficava bem, dormia tudo, dormia no colchão, dormia na cama. E quem que fazia comida, era a mãe? Mas a minha mãe fazia. A minha mãe fazia comida, comida nossa era mais feijão com couve, assim, sabe? Mas fosse, o caldo de feijão era bem lavadinho, assim, que minha mãe fazia, era tudo bem temperadinho. Mas era só, a gente comia mais, era feijão, arroz, carne, era, nossa, quando meu pai comprava uma carninha no fim de semana, era uma alegria, né? Porque nós quase não comia carne. Mas e frango comia? Frango, quando minha mãe matava um franguinho, o pai não criava também, quando matava um franguinho era uma festa. Mas por que vocês não criavam frango? Porque era mais difícil, né? A gente era uma família muito pobre. A gente foi uma família muito pobre. Daí que a família foi crescendo, trabalhando, a gente foi se ajeitando, né? Mas o pai não caçava? Vocês não faziam armadilha? Meu pai caçava. Arapuca. Meu pai saía caçar, quando matava um jacu. Nossa, uma festa então. Era uma alegria, jacu, lambu, era uma alegria. Daí que quando eu casei, que eu falei para o senhor que eu casei por amor mesmo, daí que a gente veio, meu marido começou a trabalhar, eu ajudar, os filhos começaram a nascer, daí que a gente começou a ter coisinha, sabe? A gente começou, meu marido comprou essa chácara. Mas vocês casaram e vocês foram morar em casa do patrão, é isso? É, em casa. Fui morar em casa de patrão. Eu casei como hoje, como amanhã, eu já fui trabalhar, ajudar ele na mangueira. Ah, já foi ajudar na mangueira? Já, fui ajudar. A vida foi essa, e daí a gente casou e eu continuei trabalhando, eu deixava as criançadas, o mais grande olhava o mais pequeno e eu ajudava ele, né? Ajudava ele a trabalhar porque não tinha jeito, eu andava de caminhão leiteiro para levar as criançadas para o médio, andava de caminhão leiteiro que não tinha onde comer, né? Ô, dona Tereza, e quando a senhora casou, a senhora imaginava que a senhora ia conseguir uma casa, ia ter carro, tem trator? A gente pensava, olhava, a gente pensava, mas a gente, sabe, não tinha esperança, porque carro era só se a gente ricão mesmo, que tinha aquele jipe, né? Era coisa. Mas graças a Deus, a gente foi com fé em Deus, meu marido foi coisa, o Luiz, nosso patrão que é aqui fazendo aqui, o Luiz também foi ajudando muito nós também, comprou um fusquinha para ele pagando, e daí a gente tinha um fusquinha. Devagarzinho vocês foram conquistando. Daí aqui, essa chácara aqui, ele vendeu até relógio do braço para poder pagar. Ele falou que ele trocou em relógio e bicicleta. É, fez tudo isso. E tirava da coisa, nunca faltou nada na minha casa para comer não, porque ele dava os pulos dele, trabalhava assim, mas comida, graças a Deus, para os filhos, nunca faltou, leite, nunca faltou. E sabão, antigamente, era sabão de cinza ou comprado? Ah, sabão mais de cinza, né? A mãe fazia, então? Fazia, a mãe fazia sabão, mas só que o sabão que a minha mãe fazia era com adequada, dessa erva de bicho, essas coisas assim que fazia, né? Hoje em dia a gente faz sabão, é mais fácil, né? Com soda? É, com soda. A senhora faz, não? E eu faço. É? É, eu faço, tendo a gordura eu faço. E a senhora faz para vender ou faz só pro gasto seu? Não, eu faço, eu quando tenho gordura eu faço pro meu gasto, dá para bastante tempo. Dá, né? Eu aprendi a fazer com a Dona Mitsuka também. Aprendeu com ela? É, com ela. Ah, que legal. Você aprendeu bastante coisa com ela, então, né? Tudo que eu sei fazer foi lá, bastante coisa, foi na Fazenda Guirra que eu aprendi mesmo. Que legal. É, na Fazenda Guirra, ajudava muito lá na Fazenda Guirra, nós fomos uma benção, porque daí a Dona Fátima chamou eu lá, fui trabalhar na horta, uma pessoa, uma família, né? Fazenda Guirra é uma família que a gente tem lá, porque eu gosto muito do Seu Carlos, o Seu Carlos foi um patrãozão que o Seu Carlos... Ele foi um patrão que eu não, se eu falar para o senhor que eu tenho que falar de mal dele, eu não tenho. Não porque, tem, que bom, né? É, ele, nossa, nunca deixou, que a gente precisou, ele sempre arrumou. Ô, Dona Tereza, e vocês saíram da Covid, né? Graças a Deus. O seu Zé falou para mim que ele começou a vender as coisas porque ele não tinha outro ganho, né? Não tinha. E ele não sabia o futuro dele, né? Não. Ele ficou muito ruim. Ficou ruim. A senhora ficou ruim também? Eu fiquei em março na cama, eu fui sair em junho que eu vim da casa da minha, que eu tava no Interlago. Nossa, ficou muito tempo. Esse ano. Não, do ano que passou. É, o ano passou. Daí que eu vim embora, daí eu comecei a andar de muleta, mas tinha fé em Deus, que daí os pastores começaram a vir em casa, orar para mim. Daí, graças a Deus, eles falaram, eu falei assim, nossa, eu creio muito em Deus. Daí eu já comecei a dar aquela força, vontade de andar, eu comecei a fazer força, graças a Deus comecei a andar. Nossa, e agradeço muito a Deus por eu estar andando, porque eu não acreditava que eu ia andar mais. Pois é. É, não se mexia mais com a perna, era tudo na cama mesmo. Pois é, a minha pergunta é essa, então, é como se você estivesse nascendo de novo. Eu nasci de novo, eu com meu marido, nós nasceu de novo. E aí, o que a senhora vai fazer dessa nova vida? Dessa nova vida, eu ainda tenho esperança de trabalhar ainda, de arrumar um serviço e trabalhar ainda. Eu gosto muito de trabalhar na roça, sabe, de fazer serviço de roça. Então a senhora quer pegar na enxada? Eu gosto, adoro pegar nesse serviço. Quando eu ia trabalhar num lugar, eu falava assim, que eu faço faxina bem feita. Eu falava assim, mas eu não gosto de fazer faxina, meu serviço é... Porque eu fui criado nisso, né, de fazer meu serviço, eu trabalhei na Lourdes lá. A Lourdes nunca falou do meu serviço, porque meu serviço tudo era bem feitinho, e eu também gostava dela, muito dela, da Erca. Todo lugar que eu trabalhava, tudo a gente me gostava e eu também gostava. Nunca tenho que falar das pessoas que... O Percy, trabalhei para o Percy muito tempo, roçava pasto com meu filho, o Valdenir. Roçava na foice? Na foice. Eu rocei um serrão de 22 arqueiros de pasto ali, para nós chegar no pico do Arto lá, nós gastava 2 horas. Para subir morro assim. Nossa senhora, subir sem a pé, né? A pé. Pegava a bolsa de comida, deixava a moto na fazenda do Percy. Para chegar no lugar. Para chegar no serrão lá. E nós, quando nós varemos no serrão lá, nossa, foi uma beleza. O Zezinho foi dar uns dias, ajudar eu um pouco lá também. Foi uma beleza, foi uma alegria, porque daí eu falei, nossa, não precisa mais subir o serrão. Escuta, mas eu quero ver então a senhora pegando uma enxadinha, só para fazer um movimento aí. Eu só para fazer mostrar para o povo, né? Pega a enxada lá, velho. Depois eu vou perguntar pro seu Zé o que ele vai fazer na nova vida dele, né? Mas ele já tá fazendo, ele não para, o Zé não para quieto. Ele também não para? Não para, a vida dele, agora na maior horta é o feijão que ele planta feijão, planta milho, as coisas, essas plantinhas que tem na horta, que é tudo ele que planta. Certo. Daí eu mexo na chácara. E a senhora cuida, ele planta e a senhora cuida. Eu ajudo a cuidar, Ô, Dona Tereza, mas quando eu perguntei para a senhora o que você vai fazer da nova vida, assim, para mim é como se Deus tivesse dado uma nova chance para a senhora. É uma nova chance. A senhora não começou a ver a vida diferente? Vi diferente. O que a senhora viu de diferente? O que eu vi diferente, porque a gente tem que crer mais em Deus e nunca a pessoa deve perder a esperança. Por mais que a pessoa esteja numa cama de hospital, igual eu fiquei, pensando que nunca mais coisa, só que tem que crer muito em Deus. Muito em Deus e no santo que a gente tem devoção, que eu pegava muito com o Santo Expedito, Nossa Senhora da Aparecida e Deus, nosso Pai lá. Então eu nunca perdi a esperança de coisa. Na hora mais difícil que eu tinha dor, coisa, eu pensava, Deus vai me salvar. E Deus me deu essa bênção de novo, eu nasci de novo. Que bom. É, eu vou dar a janta aqui. A senhora falou também que veio os pastores aqui, então a senhora aceita a gente de outras religiões vem rezar para a senhora? Aceito. A religião... Qualquer religião, se fosse? Toda a religião são bom, porque Deus é um só. São tudo a religião bom. Agora, assim, agora o negócio de ficar rezando na casa, essas coisas assim, é besteira. Ué, mas os pastores não vieram rezar aqui? O pastor veio, rezou, tudo. Não é isso que a senhora está falando que é besteira? Não, tem muitas pessoas que vai rezar assim que ficam falando muito coisa, porque os pastores falam muito em Deus. É. E tem muita gente que vem rezar na casa da gente, que fica falando muita bobagem, não é nem verdade. Tá, então a senhora gosta que eles venham rezar, mas não fica querendo contar outras histórias. É, não ficar contando histórias, coisas que não coisa, né? Entendi. É, legal, gostei. Ah, faz qualquer lugarzinho aí. Tá tudo cheio de mato mesmo, né? Tá tudo cheio de mato mesmo. É engraçado, né? Como a gente reconhece que a pessoa que tem intimidade com a ferramenta... A senhora pega de um jeito que a senhora sabe mesmo trabalhar. É. Já vai outro que não tem intimidade. Isso não é certo. Porque a gente tem que carpir e bater assim, num lugar assim, para ir tirando os matos que tá. Aqui. Um dia igual hoje tem, não é nem muito bom, né? Não, tá moiado. Tá muito moiado, é. Né? Muito moiado. É bom um dia mais seco, que aí já vem o sol, já seca o mato. É, já seca o mato. E essa tiririca, a senhora faz alguma coisa com ela? Não faço nada, eu tenho vontade de botar fogo nele, se pudesse botar para não nascer mais na horta. Não... Então, mas a senhora sabe que ela é um remédio? Não sei. A batatinha dela, a senhora procura informar, é remédio. Ah, se a senhora conseguir comer umas 10 batatinhas por dia, isso aí melhora muito a saúde da pessoa. Ah, tá bom. Escuta, era só para mostrar pro povo que a senhora trabalha e eu tô vendo que a senhora tá em forma ainda. Ah, graças a Deus. Eu acredito agora em tudo que a senhora falou, viu? É. Mas precisava provar, né? É, precisa provar, graças a Deus. Passa no teste. Passou no teste, Passei no teste. Não, mas aí se alguém quiser contratar a senhora também já tem aí, né? Ó, prova. A senhora falou que quer voltar a trabalhar. Eu tenho, nossa, eu adoro o negócio de mexer na horta, em horta, essas coisas. Aham. É. Ô, Dona Tereza, então, isso que eu queria saber da sua vida, eu vou conversar com o seu Zé agora. Se a senhora quiser ficar aí, a senhora fica, senão a senhora pode cuidar da sua cozinha lá, eu não quero atrapalhar mais. Tá bom. Tá bom? Muito obrigado, gostei de conversar com a senhora, viu? A senhora é muito simpática. Eu também gostei muito do Zé, porque você parece com o meu primo. Eu pareço com o seu primo? O Eliso, né, Zé? Ai, mesmo. Você viu ali, eu já falei, eu pareço com o Eliso, meu primo, marido da minha prima, da Cida. E eu pareço com o Chico Abelha, que aparece nos vídeos também, não? Parece. É verdade, então. Parece. Nossa, não é encenação, então. Não, como tem gente parecida, né? Tá bom. Mas eu gostei muito da senhora. Falou, eu também gostei da senhora. E aí, seu Zé, vamos contar então da sua vida agora? O senhor nasceu em Piracaia. Piracaia. Município de Piracaia. É. E o pai e a mãe faziam o que lá? Meu pai trabalhava na roça. Trabalhava na roça. Trabalhava na roça, roçar. Para os outros ou era a terra dele? Não, ele tinha, meu pai, antigamente, era fácil até. Meu pai tinha 8 arqueiros de terra. Aí ele veio embora de lá, largou lá, tudo invadiu, tomaram dele. Ele não tinha papel, documento, nada? Antigamente os caras tinham, mas era um negócio meio... Ninguém ligava. Então aqueles mais espertos já possuíam aquilo e já pegavam os papéis, guardavam. Então perdeu essa terra? Perdeu, essa terra perdeu. Diz que perdeu, mas só que eu acho que ainda não coisa. O senhor tem esperança ainda? Não, não tem mais esperança. Porque ele tinha do outro casamento dele, ele tinha um filho. Ah. Ele tinha um filho. E um filho e uma filha. Um foi com o padrinho dela para o Paraná. E o outro ficou aqui no Piracaia, aí disse que casou com a menina lá do Torre do Barrocão, nem conheço esse Torre do Barrocão. E eu acho que ele que vendeu o terreno, que coisou o terreno. Então a gente também não veio pro mar, deixa pra lá, a vida continua. Mas graças a Deus o senhor tem um lugarzinho aqui, né? Tem um lugarzinho muito importante. Que tá dando até pra colher os filhos seus. Graças a Deus. Então, o senhor nasceu lá, o que jeito que era a casa sua lá? A minha casa era de pau-pico. Igual dela, igual dela. Chão batido. Chão batido, fogãozinho feito de pedra mesmo, nem bloco não tinha, fogão de pedra, mas bem arrumadinho. Não era tacuruva que o pessoal fala. Não era tacuruva, era um tacuruva, mas só que era revestido com barro. Bem revestido com barro, bem arrumadinho. Era isso aí. As panelas, que jeito era? Panela de ferro. Panela de ferro. É, hoje não tem, mas minha mãe era tudo panela de ferro. Vocês comiam com talher, não? Comia com colher. Tinha colher? Sim. E prato, o que era? pratos, tinha esses pratos de esmalte, sabe? Esmalte. Esses pratos de esmalte. E gordura de porco? Gordura de porco. O fumeiro ali, em cima do fogão. Do fogão, meu avô era muito trabalhador, então meu avô plantava ali na Tibainha, Pé do Carmo, ele plantava arqueiro de roça e colhia muito milho. Então ele engordava porco, dava para nós, dava pedaço de toicinho grande, pendurava assim do fogão e ele ia na hora de fazer a comida, ele lá cortava uns 4, 5 torresmos, ponhava na panela, tirava a gordura, comia o torresmo e temperava a comida na gordura do porco. Que legal. É. Mas então a sua família não era tão pobre igual a família da Dona Tereza? Não, era pobre. Só que foi uma família muito trabalhadora. Para começar, eu perdi meu pai. Meu pai morreu no serviço praticamente. Você falou que tinha 8 anos, né? Eu tinha 8 anos. Eu lembro do meu pai muito mais. Aí dá pra falar pro senhor. Meu pai era tão bom, calmo. Um dia ele estava com pressa para sair cedo, 7 horas, tinha que estar lá no. Ele trabalhava na selagem, Paraíba. E eu comecei a tentar ele cedo para tomar café. Ele me arrancou um bainho de facão de couro, me deu uma meia dúzia de banhada de facão na bunda. A única cabeça que ele deu para mim foi isso aí. Aí logo o coitado ficou ruim, internaram ele, levaram ele para São José. E aí dei um punhado de remédio, só que ele tão preocupado que ele era com o serviço, que nem tomar o remédio direito ele tomava, foi embora trabalhar. Ficou ruim lá na roça, trouxeram ele embora. Piorou então. Trouxeram ele embora em casa, mas acho que ele ficou uns 2 dias, foi embora de novo. Morreu meu pai, perdi meu pai. O que o senhor pensou nessa época? O senhor lembra como é que foi esse momento assim que o senhor ficou sabendo que seu pai morreu? Não? Ah, foi difícil. É. Foi difícil. Naquela época não ia para o hospital, não ficava em casa, guardava o corpo em casa ali e saiu o caixão, fizeram o caixão na casa para levar para Igaratá. Levaram que jeito? Ah, levaram, não estavam umas 8 pessoas, 8, 10 pessoas e cada um levava um pouco. Fazer um. Ah, mas isso era em Piracaia? Não, lá em Igaratá. Ele já morava. Você estava em Igaratá? É, já morava aqui na Harmonia, aqui. Perto da Cruz Branca. Aí eu reuni com a turma, um levava um pouco, outro levava um pouco. Havia 10 pessoas para chegar lá, um descansava um pouco e ia embora. Foi enterrado em Igaratá, meu pai. Mas foi. E aí o pai morreu, né? O senhor já começou a pegar no serviço? Não, ou aí, já estava? Aí eu fiquei no. Sabe, eu falei para o senhor, eu cuidava da minha irmã. Minha irmã tinha 4 ou 5 meses, eu que dava banho nela, trocava ela, dava uma mamá para ela. A mãe poder trabalhar? A mãe poder trabalhar. Não tinha o leite, que era o salário que fornecia o leite, e acabava o leite, eu tinha que dar doçalmo com açúcar, água fervida com açúcar, e ponha numa madeira para dar para mamar. O senhor tinha sapato nessa época? Não tinha nada. Não tinha nada. Eu pus uma bola de borracha aqui no pé, eu tinha 14 anos. 14 anos? 14 anos. Eu vim com uma bola de borracha, ali com a turma, com o Zezinho, Preta. Eu devo para a turma lá uma obrigação enorme. Os mineiros. Eu minerada, viu? Devo uma obrigação enorme para a turma. Para o Zezinho Preta, o seu Manuel foi embora, que morreu, já faleceu já. O pai do Moisés, conhece o Moisés, né? Conheço. Então, o pai dele, nossa, foi um paizão para nós, viu? E roupa, que jeito que era? Roupa ganhava deles. Ganhava deles a roupa que eles não usavam mais, eles passavam pra gente e usavam igual ele falou, roupa de camiseta de saco, fazia camiseta de saco e com isso vai passando. O senhor foi na escola? Eu fui, fiz o 2º ano na escola. Aprendeu a ler e escrever então? Aprendi, senão fazia meu nome, fazer o nome. Mas o senhor sabe ler, reconhece, sei, tomar ônibus, tudo isso? Sei, graças a Deus, sei. Mas foi difícil passar da gente. Eu, meus primos, tenho um cunhado de primo que mora em Santa Isabel, tudo, mesmo colegial que ele tem, eu tenho. Então é difícil. Eu perguntei para a Dona Tereza, né, naquele tempo, se eu imaginava como que ia ser sua vida mais para frente, não? A esperança da gente é de evoluir, fazer alguma coisa, né, vai crescer, fazer alguma coisa disso, que igual eu falei para o senhor ali, hoje o serviço que cair, a gente não pode rejeitar nada. Se sabe fazer bem, se não sabe, é dar uma ajuda. Fazer, ó, eu nunca fiz, mas eu vou tentar. Para a gente seguir em frente, né? Porque hoje a barreira tá demais. Se quiser ver que tem gente que tem estudo, hoje aí não tá, esse dia, esse tempo atrás não tava pegando serviço, tá difícil. Tá todo mundo, né? Tá todo mundo. Mas graças a Deus, o pouquinho que eu sei, criei os filhos, 6 filhos. Eu perdi a minha filha com 36 anos, mas estamos aí. O seu Zé, eu perguntei para Dona Tereza, né? O que o senhor vai fazer com essa segunda chance que Deus deu para o senhor? Deus deu? É. Ah, eu quero aproveitar e rezar bastante e pedir, agradecer a Deus por eu estar aqui vivo, porque eu morri, voltei de novo. Eu falo para eles aí, eu fui, meu filho ferrou no carro lá em Jacareí com o carro, e aí ganhou com outro carro, e o carro estava na oficina, bico foi. E o cara arrumou o carro mais ou menos lá, o dono da revendedora, e largou pro meu filho, um Vectra. É esse que tá aí na garagem? Não. Aí ficou o documento, daí um dia meu filho foi em São José, como eu disse, o pai, esse carro não tá bom não, vou levar pro cara, tá no garantido, tem que arrumar. Ligou pro cara lá, né, levou na oficina ali, o cara falou, é um negócio de estrangulador lá que tá... amarrado com arame, coisa, ficava 600 pau a peça. Uhum. Aí ligou para ele e falou, não, pode ir, o mecânico, eu não vou levar no mecânico arrumar, não, se eu vou fazer, devolver o dinheiro para mim, que ele cobrou a peça a mim. Aí eu peguei e fui com ele buscar a peça lá, se você leva lá no mecânico, você levou o carro para arrumar, para ele arrumar para você, para arrumar que eu pago. Aí eu trouxe, fui lá pegar a peça, tinha levado a mulher dele, fazer para Natal, aquela criancinha ali, foi dia 30, dia do aniversário do meu filho. Eu falei, é bom que eu vou com você, né, vai lá e você, né, compra uma carninha para assar a hora que eu vim embora. E eu vou, eu chego na... Aí fui bem, quando eu estava chegando na revendedora, senti um frio, mas sabe o que é frio? E o sol estava partindo, quente. O meu filho falou, pai, o que está acontecendo? Você vai xingar o senhor de louco, o senhor com vestir blusa, com calor desse. Vestia a blusa, eu já estou com frio. Aí pegou a peça e foi embora. Quando chegou, andou acho que uns 2 quilômetros do revendedor, eu apaguei. Apagou? Apaguei e não vi mais nada. Eu vim embora e trouxe eu. Falei, agora, como é que eu faço? Falei, olha meu pai na vida, tá cheio de Covid lá, eles vão mandar meu pai para outro lugar. Trouxe na UPA, na hora da ponte. E ali, Chico, eu fiquei 2 dias internado ali. Quando eu fui acordar, era o meio-dia que aconteceu isso comigo. Eu fui acordar, era 8 horas da noite. Fiquei umas 6 horas praticamente desligado, sem ver nada. Aí quando eu acordei, eu vi aquele caridão, falei, onde que eu tô? Não tem perfeito, onde que eu tô? Ela falou, você tá aqui no ponto da ponte. Eu falei, meu Deus, o que eu estou fazendo aqui? Eu falei, eu estou mal. Aí nessa hora meu filho entrou, meu filho tinha vindo lá, passado lá, deixado eu lá, avisado, veio avisar a mãe aqui e voltou lá de novo. Aí ele falou, você pode ir coisar e conversar com seu pai, seu pai está bem agora. Só que ele vai ficar aqui. Fiquei lá 2 dias lá, daí ele transferiu lá para... Vila Industrial. Não, lá para o Parque Industrial. O Parque Industrial. Levaram para o parque lá não. Na clínica, coisa lá, clínica sul. E lá eu fiquei mais 8 dias lá. Chico, mas aqui, ô vida, eu. Inferno. Nossa Senhora, você não está acostumado, a gente, a mãe que é meio burro, não aceita. Já os enfermeiros trocaram você, eu não andava mais. Chico, mas eu passei, meu Deus. A vergonha também, né? Vergonha, muita vergonha. Aí os enfermeiros falaram, não, esquenta a cabeça, não deixa. Nós estamos acostumados a fazer isso aí, tem que fazer o quê? Aí puseram o sonda aqui do lado com a bolsa para o xixi, fralda, falei, meu Deus, eu fiquei 8 dias lá quando eu voltei de lá, cheguei aqui, graças a Deus, agora tá bom. Tá bom agora. Estou andando bem, tem um pouquinho de dificuldade na perna, mas estou andando bem. E o diabetes também, parece que Subiu mais, né? É porque bagunçou tudo, né? E agora me resseca a boca, tem que estar tomando água. Mas tá bom, tá. Quer tomar uma água lá então? Não, eu ia pra lá e tomo. Mas eu só tenho que agradecer a Deus, rapaz, que da onde eu saí e pra tarde que eu tô aqui, eu tenho que agradecer muito a Deus, viu? Muito a Deus. Tá certo. O senhor quer mostrar um pouquinho na enxada também? Só para nós fazer a cena. Fazer o quê? Dá uma capinadinha, né? Tá bom, seu Zé. Deixa eu lá como quero alcançar o senhor, que hoje é domingo, né? Hoje é domingo. Domingo o que o senhor faz, seu Zé? Domingo eu sempre dou uma limpadinha no terreiro, cuido dos meus porcos, dou uma limpada no cuido dos porcos ali. O senhor já vai alimentar os porcos de novo hoje, não? Não, só na parte da tarde. Ali para as 3 horas, 4 horas eu dou mais um reforço. Um reforço para eles. Uma porca de leitão por causa do leite, né? Para dar leite do leitão, que não dá. Tá. Diminui aí. Tá certo. Coisa do leitão. Mas é isso aí. Mas não é fácil. Não é fácil. Eu até agradeço você ter vindo filmar para nós aqui. Eu falei que saudade, né? A gente coisar um pouco da vida da gente, né? Contar um pouquinho da vida. A gente é uma família grande, e esse negócio vai saindo, ó. A coisa todo mundo vai ver. Vai. Todo mundo vai ver. Vai ver mesmo. É. Então tá bom. Vamos lá com a Dona Tereza, então? Vamos. Aqui tem que fechar, senão as galinhadas entram, né? Acaba com o pouquinho que tem aí, né? Tem alguma coisa que precisa... Não, pode deixar. Não? Pode deixar. Vamos ver se tem ovo nozinho. Tem um pouco, não tem nada. Não tem nada? Essa época de trovoada não costuma ter, né? Não tem nada. Tem não. Tudo vazio. Aqui tinha, você tirou, aqui tinha ontem. Mas nem chocando não tem? Não, não tá chocando porque nessa época não bota ovo, né? Não, eles botam, mas para deixar criar, né? Além de botar pouco. Ah, não presta? É, fevereiro, dezembro, janeiro, fevereiro, você tirou um monte de pintinho que esse dia. Acho que tiver uns 15 de resto. Ah, não vinga? Não vinga. Ah. E você pode dar remédio, dou ração, compro ração para dar para ele, mas não... E pato também é a mesma coisa ou não? Mesma coisa. Pato também. Porque tem uma pata que criou agora aí, né? Que abriu. Essa pata estava frita. Eu falei para ele, sorda ela, porque o patinho vinha aqui na vez, com água aí dentro. Vinha aqui ficar olhando no tanque, e o bicho para ficar de água é doido. Aí tá aí, vamos filmar. É mansinha, né? É. Ô, seu Zé, ali eu tô vendo que vocês têm chapéu de couro, né? Tem. Usa chapéu de couro pra quê? Ah, eu faço chá. O senhor faz chá? Faz chá. Pra que serve? Diz que é bom pra bexiga, né? É? Eu fiquei sabendo que é bom pra limpar o sangue. É, limpar o sangue pra bexiga, né? Legal. Clorina presa. Eu quero ver esse fogão aceso. Já tá na brava, viu, Chico? Já tá aceso já? Oxi. Oi, Márcio, tudo bom? Tudo. Você que vai fazer a comida hoje aqui? É, nós aqui. É vocês? É. Ah, deixa eu filmar esse fogo aqui que a turma gosta de ver o fogão aceso. Você é boa de fogão de lenha também, Márcio? Ah, eu gosto. Mas lá na sua casa não tem, né? Não. Tem que pedir pro marido construir um. Então, eu tava tomando água aí, a Dona Tereza achou ruim que eu tava tomando na xícara. É, tem que tomar na caneca. Na caneca, né? É. Mas como é que vocês tomavam antigamente? Como é que era? Ah, a gente roçava pasto, saía por aí, andava por aí, pegava aquelas folhas de caetê e fazia o copo e tomava água. Na folha do inhame dá também, né? É, na folha do inhame, tomava assim na mão, né? Enchia a mão de água, tomava. A senhora não tinha medo de sair trabalhando assim, não? Não, era a maior alegria, meu. É? Mas assim, cobra, se desse um acidente... Eu não tinha medo de cobra, não. Eu matava a cobra. Uhum. Eu não tinha medo, não. Encontrava foice, a cobra, tacava foice, inchado, que tava na mão, pegava o pau. E se fosse cascavel, a senhora guardava o guiso ou não? Ah, eu nunca guardei. Eu já matei. O tempo que eu trabalhava lá na Fazenda Guirra, mandando aquela bananeira lá da Fazenda Guirra, eu achei um cascavel lá, o tempo da Dona Mitsuka ainda. Daí eu matei. Mas depois o Carlos não deixou mais matar, né? Ele falava que não era pra matar mais a cobra, não. Ah, tá. Daí eu já não matava, porque o Carlos não gosta que mata cobra. Mas a senhora nunca levou a mordida de cobra? Graças a Deus, não. Meu marido, sim. E eu, não. Ah, ele já levou? Já, meu marido levou. E aí, foi pra cidade? Tomar soro? Foi, tomar soro. Foi lá na vila, tomou soro. Mas mesmas coisas de nada, não aconteceu nada. Agora a aranha também já mordeu o meu pé. Eu fui com essa bota, a bota. É. Daí a aranha mordeu meu pé, mas daí eu peguei e lavei, bem lavado com pinga, né? Não aconteceu nada também. Também não? Não. Mas que aranha que era? Aquela de jardim, não? É aquela aranha que, marrom, né? Ah. É. E lavou com pinga e não aconteceu nada? Não aconteceu nada. Aconteceu nada. Mas eu falo assim, medo, que eu falo assim de alguma assombração, essas coisas, você não acredita nisso? Ah, não. Eu não tenho medo. Eu já encontrei com lobisomem. Ué? Já. Mas então a senhora já viu? Já vi. Uma vez eu fui ainda com o Zezinho e a Rosângela, meu que era pequeno, embora da fazenda, da casa do meu pai, que morava ali na grota ali. Ah. E aí lá naquela casa da Alessandra, lá em cima, lá, meu marido tinha ficado na fazenda do Caetano. Daí quando eu cheguei numa volta, cada um no braço, outro no outro, pulou um cachorrão na minha frente, peludo, preto assim, dos olhos vermelhos, pulava pra lá, pulava pra cá, com as duas crianças assim. Daí eu comecei a rezar, eu falei, sai da minha frente que eu quero passar. Daí ele desceu pra baixo assim, mas meu corpo arrepiou tudo e eu fui embora com as crianças. E daí outra vez foi sorteio, que meu pai mandou eu subir de cavalo, bem de noitão, chamado umas moças pra dançar forró na minha casa lá. Daí eu ia aí também, o cachorrão também pulou no meio de um pinheiraço, o cachorro pulou na frente do cavalo também assim, ficou de coisa, depois eu desceu pra baixo e eu passei. Eu não dei medo, não. Não dei medo? Já vi onça, não dei medo, não. O que a senhora faz quando a senhora encontra onça? Ah, uma vez eu tava juntando vaca lá no comorado, que era sorteiro ainda, e no meio do mato, assim, que lá era um mato, um pasto muito sujo, eu de cavalo, assim, a vaca vinha vindo, assim, de encontro, eu com o cavalinho, assim, montado de cavalo, cercando o gado, assim, a onça sai da vaca, assim, uma onça pintada. É, daí a onça foi embora, passou, assim, foi embora, voltou pra trás, e a vaca veio. E ela viu a senhora e foi embora, voltou pra trás. Voltou. Então a onça teve medo seu. Teu medo, né? É. Teu medo. Mas não tem medo, não. É o lugar que tem, viu? Mas o seu coraçãozinho nem bateu mais rápido quando viu a onça? Não. Ah, eu não tenho medo de nada. Eu matava porco, eu limpava sozinho, eu matava, eu castrava porco. Pois é, o seu Zé falou que quem faz isso é a senhora aqui. Eu fazia e faço ainda que coisa, porque esses dias eu fiquei doente, mas eu faço também. A senhora faz? Faço. E a senhora gosta de fazer isso? Gosto de fazer. Quando mata porco, eu uso fazer linguiça, chouriço? Eu faço chouriço. Carne de lata, não? Faço carne de lata também, derreto as gorduras, frita a carne bem amarelada, bem temperada com alho assim, põe no meio da gordura e guarda para ir comendo, fica uma delícia. Só que aqui não dura muito tempo, porque com o tanto de gente que tem, né? É, agora não dura muito. Não dura muito, mas sempre eu gosto de fazer isso, só que agora já não pode comer muito mais isso, né, porque, mas eu olho muito pouquinho na comida, por causa da coisa, né, mas nós comemos muito, nossa, eu roçava a pasta, se eu levava aquela marmitão de feijão com arroz, chegava nos pés de limão, apanhava aquele limão, almoçava gostoso, hoje não come mais isso não, a gente... Mas limão pode comer, né? E limão aqui em casa é direto. Joga na comida aqui. É, come comida, faço no prato, assim, põe um pouquinho de água, põe sal, come com comida, porque é muito bom, é um remédio. Falar em remédio, eu vi ali, do lado daquela paineira caída, tem um chapéu de couro ali, né? Tem chapéu de couro também. Pra que a senhora usa aquilo? Chapéu de couro é bom para as pessoas que têm dor de urina, uma infecção. Seu Zé falou isso mesmo. Faz o chá e toma. Caninho do brejo. Caninho do brejo tem também? Tem também. É para infecção de urina também? É bom também. Quebra-pedra. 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 É. Porque o que eu conheço chapéu de couro é para limpar o sangue. É bom também, é para tudo. Limpa a urina, é muito bom. É muito bom para tudo. O chapéu de couro é um remedão. Como que a senhora usa o chapéu de couro? Faz um chá? Eu cozinho e tomo como água, né? Ah, cozinha então com uma... Mas a senhora ferve ele? Ferve, cozinha bem cozido, deixa esfriar, pode guardar na geladeira. A gente vai tomando como água. A cavalinha também? É, vai tomando como água, é muito bom. Para dor no rim, muito bom demais. Eu não perguntei para vocês, como é que vocês encontraram os vídeos meus na internet? Quem que apresentou para vocês? A gente procura, a gente sabe que vocês vêm ali no Mariano, foi na Dona Lourdes. Eu sei, mas foi o Bruno, né, que apresentou, o seu Zé falou, foi o Bruno. Ah, foi o Bruno. O Bruno que falou. Foi a primeira vez, foi o Bruno. É, mas daí a gente lia, pega o celular e procura, né, muito lá no Interlago, na casa da Eliana, minha prima, da minha sobrinha. Eu estava internada lá, a Eliana fazia questão de cunhar aquela que você passava no Mangueiro do Genor. Sei. Lá no Zé Betico. Pra me assistir, daí eu ficava assistindo. Os conhecidos seus, né? É, eu sei, ficava... Nossa, então, a Maria da Viola, eu gosto muito de ver cantar. É muito gostoso demais, né? Fala, seu Zé, se você vai falar. Não, isso que eu já falou, é Maria da Viola. Maria da Viola, é, né? muito, ela canta muito bem. Então vocês vão na internet? Ah, a gente usa muito. O que vocês fazem na internet, além de ver os vídeos? Ah, a internet aqui é uso direto, né, para mandar e-mail, para comunicar, é para tudo, né? Mas e para assiste outras coisas também? Assim, tipo, outros filmes, outros canais? Assista, às vezes a gente tá sentado assim, meio sem ter o que fazer, eu mando a minha neta ponhar para mim, eu fico vendo as coisas assim. O modo de viola, gostou? Modo de viola, eu adoro modo de viola. Ah, mas então, o senhor não toca? Não fala? Não. O que era então? Eu tenho uma dificuldade de aprender. Ah, eu acho que o Zezinho falou, eu acho que eu tô confundindo então, eu pensei que o senhor tocava. Não, não, né? Ah, não. Confundi a pessoa lá. É. Mas então gostoso. Vocês não procuram, vocês pedem pra neta. É, porque eu não sei mexer com o celular, né? Não. Não sei mexer com o celular, a minha neta, a minha filha que põe pra mim, pra me assistir. Daí eu procuro, nossa, eu fico horas e horas vendo. Mas e aí, notícias vocês assistem? Não, notícias, assisto também. É de tudo. Que canal que vocês gostam? Ah, eu gosto muito de assistir o Bate, aquele, como é que chama aquela? O Bate, que canal que é? Record. É, Record. Gosto a Vanguarda, a Vanguarda, a dia de domingo é Aparecida, lá o Crebe que passa na Aparecida, né? A missa. A missa vocês assistem também? Eu assisto, nossa, a missa lá da Aparecida eu gosto de assistir também. Mas vocês iam na missa também? Eu ia muito aqui na missa. Eu sou devoto do Divino Espírito Santo, que tanto que eu tenho um milagre que eu recebi do Divino Espírito Santo aqui do Guirra, que o meu neto, o Luca, o filho do Zezinho, sofreu um acidente, estava na UTI, lá em Tabaté. Daí eu fui ver ele, estava largadinho assim. Eu cheguei, ponhei a mão na cabeça dele e pedi para o Divino Espírito Santo, ajuda que ele saia, ele volta, que nós vamos fazer uma festa junto lá no Guirra. Você vai ficar junto com a avó, segurando a bandeira do Divino Espírito Santo. E na hora o Luca abriu os olhos. Olha. Foi ou não foi, Márcio? É. Daí abriu os olhos, daí nós fizemos essa festa pro Divino Espírito Santo, passou meu marido e eu prenda, fizemos uma festa, duas festas que nós fizemos aí, mas essa festa foi muito bonita, porque paguei uma promessa, um milagre que nós alcançou do Divino Espírito Santo. E a folia do Divino ia lá em Piracaia? Eu assisto assim, eu gosto de assistir no rádio, eu mando a minha neta ponhar do Divino, daquele folia de rei, essas coisas, eu gosto muito. O seu Zé parece que... O senhor já viu alguma folia do Divino, não? Já. Mas como que a senhora pediu pro Divino, a senhora nunca tinha visto nenhuma folia, nem festa do Divino? Ah, vejo na televisão. Não, mas antes de pedir, de fazer o pedido. Ah, mas de primeiro, aí quando eu era criança, na casa da minha avó, andava o Divino Espírito, andava. É isso que eu tava perguntando. Andava no balainho, assim, a gente ponhava dinheiro no balainho, assim, eu lembro que a turma fazia pedido e recebia muita graça. Sim, então foi desses tempos que a senhora lembrou e pediu. Foi, eu tenho muita fé com o Divino Espírito Santo, Divino Pai Eterno. Vocês já foram lá no Pai Eterno, não? Não, eu nunca fui, porque não coisa como eu ia, mas eu tenho muita fé, mesma coisa que eu tivesse ido, porque eu tenho muita fé nesse santaiado, o Santo Expedito. Para mim, nossa, eu já alcancei muita graça. Qual que é o santo padroeiro aqui do bairro? É o Divino Espírito Santo. Ah, olha só. É, o Divino Espírito Santo. Que legal. É, com a Maria que toma conta da igreja ali, né? A Maria da Dona Lourdes? Né? É, a Maria da Dona Lourdes, com a Maria Paula. Maria Maia, não? É, Maria Maia. Maria Maia, né? É, mas a gente, nossa, eu agora não estou saindo muito por causa desse problema da perna, o médico fala para não andar muito, né? Mas por causa da coisa, mas eu não perdi uma missa aí no coisa. A missa era o que? Era todo mês, não? É, todo mês tem. Ainda tem, agora voltou a ter de novo, né? Voltou a ter? Voltou. Terceiro sábado, né? É. Vai ter muita fé demais, nossa. O Zezinho tá aí? Tá. Ô Zezinho, então eu quero agradecer a você de ter feito a produção. Nossa, fico contente, cara, você ter aqui entrevistado o casalzinho de velho, sabe, cara? Muito contente. Eu mais queria. É, muito contente, viu, Chico? Que bom. Muito contente. Quer perguntar alguma coisa que eu não perguntei? Quer falar alguma coisa? Não, cara, não, só tem que te agradecer, sabe, cara? Só tinha de agradecer mesmo do fundo do coração. Aqui, né? Muitas vezes vim, entendeu? Né, pai? É, muitas vezes. Muito contente, cara. Muito contente mesmo, sabe? Obrigado. Eu deixei mal os dois falar hoje aí, entendeu? Porque era a vez dos dois, sabe? Era a vez dos dois, né? Com certeza. Um dia nós arrumamos uma coisa lá na sua casa pra nós conversar. Vamos embora. Aí eu vou ficar velhinho, ó. O quê? quê? Eu ficar veinho. Ah, você... Não, entendi. Quando eu ficar veinho. Não. Tem que ser logo. Eu com ela lá, entendeu? Não, é fácil, né? Fazer lá em casa, sabe? Tá bom, você com a Márcia. Ah, eu vi ele lá no forno, lá do Seu Carlos. Viu? Ele acendendo o fogo, no forno lá. Me deu saudade, porque eu acendi aquele forno também muitas vezes. Ah, a senhora já trabalhou naquele forno? Lembra que o Carlos contou da explosão no forno? Ah, foi com ela? Não, foi com o pai. Foi com o pai. O senhor que botou o bambu inteiro lá, então? Não, foi um óleo diesel. Foi gasolina. Conta lá, conta como que foi. Pode contar, pode contar. Eu tava roçando a trilha, e essa época tava eu e o Vandenir. O que agitava mais ali era nós, os outros. O Romário morava lá embaixo, então era estranha a mulher ficar... Nós trabalhávamos direto. Vocês moravam lá, né? Não. Ah, você morava aqui, trabalhava lá. Nós dormia lá. Dormia lá? Dormia lá. Nós ficávamos mais lá do que aqui. Nós ficávamos mais lá, porque nós não tinha sábado, não tinha domingo, não tinha santo, não tinha nada. Era direto. O Seu Carlos precisava, porque plantava champião, tinha que molhar champião. Os momentos certos, era tudo, era direto lá. E daí o meu marido, era um dia que estava tendo o curso lá, daí o Seu Carlos pediu ele para acender o fogo, porque daí passou ele, porque tu tinha o seu serviço. Daí ele foi, quando ele entrou a trabalhar lá, ele foi tomar conta do forno, né? Daí daqui a pouco chegou lá embaixo a pessoa correndo e falou assim, aconteceu um acidente. Daí eu falei, o que será? Eu estava na cozinha trabalhando, aconteceu um acidente. Daí ele desceu, falou, branco, e estava meio branco, falou assim para mim assim, eu fui acender o forno, joguei gasolina, explodiu o forno. Mas deu um explosão. Mas o senhor não sabia que não podia? Não sabia. Jogaram o senhor pro forno sem explicar isso aí. É, sem explicar. Mas gasolina não se deve usar para nada, né? Muita gente vai acender fogo, muita gente vai acender um fogo e joga gasolina. Eu já tenho sobrinho que se queimou de jogar um litro de gasolina no fogo. Eu tenho irmão que se queimou também. É, porque gasolina é uma coisa muito perigosa, não pode coisa. Até o óleo diesel não é muito perigoso como a gasolina. Então as pessoas para acender o fogo é bom usar um papel, usar outra coisa, né? Sem ser esses negócios, porque acontece mesmo. E aí como é que foi? Mas deu os problemas. Tava as lenhas tudo lá montado? A lenha tudo montado dentro do forno, cheinho o forno. Só deixei o lugarzinho para pôr a tocha ali para pegar fogo. Aí não pegava fogo, estava um dia que estava meio chuvoso ainda. Aí eu tinha sobrado a gasolina que eu rocei a trilha. Pegamos um meio litro de gasolina. Nossa Senhora. Só meio litro? Só meio litro. Foi suficiente. Aí o Vandenir do lado, o Vandenir falou, risquei um balinho de fósforo e joguei. Não pegou. Aí cheguei mais perto. Desse que queimou tudo o cabelo dele, rapaz. Nossa, que graças a Deus que não aconteceu coisa mais pior, né? Caiu o forno. Caiu o forno, tijolo. Só pedaço que voa pra tudo quanto é lado. Graças a Deus que não aconteceu nada com os dois que estavam lá perto, né? Não foi depois desse dia que só ganhou o apelido de Zé Feio, não, né? Não. Já era, já, né? Já era. O apelido do Zé Feio ele pegou porque foi assim. Ah, e ele não contou isso aí pra mim. Foi assim. Conta lá. Ele tinha um amigo, o Joaquim Macete, ele era muito brincalhão, apelidoso, e os dois jogavam bola, saíam jogar bola junto, né? Daí eles brincavam muito. Um põe o apelido Joaquim Macete, e o Joaquim Macete põe o apelido de Zé Feio. Começou a chamar de Zé Feio, ele não ligou de xingar nada, né? Pegou o apelido. Ah, foi de brincadeira. De brincadeira, pegou o apelido. E hoje eu falei assim, agora quando os netinhos crescer vai chamar avô feio. Eu nunca vi ninguém com esse apelido, né? Tu fala. Pelo menos já sabe que é ele, né? A turma pensa que ele é muito feio, né? Mas ele pra mim é a coisa mais linda que eu tenho. Ah, que lindo! Ô, Dona Tereza, então dê um abraço no seu Zé Feio pra nós terminar o vídeo. Olha. Ah, muito lindo, viu? Muito lindo. Ficou um final muito lindo, gente. Obrigado, viu? Gostei muito de vocês aí. Eu também. Vou filmar um pouquinho daquela comida ali. Pode filmar, o povo adora ver. Pode filmar, mas tá fazendo. E de domingo aqui é minha nora que vem fazer. É, né? Minha nora, quando é minha nora, minha filha. Porque eu falei, eles têm que fazer também. Vocês almoçam que hora? Ah, de domingo não tem hora. Tá certo. Esse fogãozinho é muito lindo, viu? Antigamente, tipo, as pessoas chegavam na casa quando namorava a menina, o pai, quando ia conhecer a família da menina, sempre se perguntava se o rapaz tinha cabo de ferramenta, cara. Uhum. O cara era trabalhador, né? Sim. Se não fosse, não tivesse cabo lá, ele não era muito chegado, muito aprovado. Então isso aí é um cabo de reserva que tem aí? Um cabo de reserva. Eu sempre tenho bastante aqui, eu dou porque essa minha... Olha as minhas ferramentas. A fiada dele só vai pegar quando ele precisa do cabo de ferramenta. Ah, já sabe que tem. É, ou quebra um manchado, já dá um traio, ele pá em cada ali. Ele vai fazer. Esse aí dá pra uma enxadinha, né? Um enxadão. Isso aí dá pro enxadão. É, seu jeito, não é um enxadão. Tá até no jeito, né? Que legal. Ô, seu Zé, tem dois tipos de guatambu, não tem do branco e tem do... Tem o amarelo. Do amarelo. É. Esse aí é qual? Do amarelo? É do branco. É do branco. Tem a piúva também, né? A piúva? Já conhece também. A piúva é aquela amarela. A piúva é o IP, né? É o IP. É amarelo. É a piúva. A senhora já sabe, então. A senhora sabe cortar um cabo no mato? Já. Já cortou muito? Já. E quando quebrava o cabo da ferramenta, não tinha piúva e guatambu. A senhora pegava outra madeira? Ah, mas sempre a gente... Acho que esses cabos assim foi difícil de... Acho que nunca faltou. Porque de toda a vida, meu pai usava muito isso. Meu marido, meu Zezinho. E quando ia quebrar, você já levava outro de reserva? Já levava, já encapava. Ia roçar, já levava dois ganchos, porque você... Ah, sim, um falhava. Longe, né? Quebrasse. É, porque se... essa mulher com sapato. É, com sapato. Pois é, a sua mãe tá falando. Sua mãe tá falando que... É, com sapato. E a gente, nossa, então a gente ia longe para não perder o tempo, já lá sair com a sacolinha de comida. Para não ter que voltar, né? Para não ter que voltar. E, então a gente já levava as ferramentas. Então esses cabos assim nunca faltou, porque até agora, aonde ele vai, ele vê um cabinho assim, ele tá cortando, tá assando, porque assa no fogão de lenha. Ah, isso aí tem, como é que trata isso aí? Tem que assar num fogo de lenha, numa brasa. Mas tá verde mesmo? É, tá verde, põe passar, depois tira a casca. Ah, depois que tira a casca? É, daí é difícil disso aí, porque daí aguenta mesmo. Aí aguenta mais, né? Aguenta mais. É porque se não assar, não fica bom. Eu ia perguntar pra senhora, quando não quebrava o cabo assim, eu já vi que tem umas outras madeiras, né? A serrinha, a senhora conhece a serrinha? Conheço. Dá pra fazer cabo também, dá só que fazer. Não dura muito. Não, né? Não dura muito, mas tem outra madeira que você fazia cabo também, aquela vermelha. É, mamica de porca, dá também? Mamica de porca. Mamica de porca. Pau-ferro, né, pai? Pau-ferro? Mas pau-ferro é esse que tem a casca branca, não? É isso, pai, uma casca vermelha, né? Casca vermelha. Então é outra. Sempre tem essas ferramentas. Mas o melhor mesmo é a piúva e o guatambu. Piúva e guatambu. É. Tem um outro também, agora estou esquecendo. Sapuva? Sapuva também, diz que é bom para cabo de machado. É. Mas sempre que a gente usava o tempo que meu pai era vivo, era muito essa aqui e meu marido também, é só desses um que eles cortam, né? A gente tava roçando pasto, acha um cabinho, cortava, apanhava uma costa, fazia assado. Ele tinha feixe de cabo, assim, sempre tem no paiol guardado, tá? Uhum. Muito cabo demais. E a senhora pega no machado também, não? Eu parto lenha, eu já parti muito morango, machado, marreta, cunha. Cunha. A senhora é sacudida, hein? Pega a marreta pra ele mostrar pra você. Eu já parti muito morango. Eu filmei a marreta lá aquela hora. Outra que era dona. Tem outra marreta? Trabalhava com ela. Eu tirava leite, fazia queijo. Eu tenho uma época... Serviço de roça não tem, porque não pergunto que eu sei de tudo. Sabe de tudo. Eu fui... Jogar bola, gostava de uma bola, a molecada hoje não liga, mas gostava de uma bola. Naquele campão de São Francisco, quantas vezes nós jogamos, se já fiz gol naquele... O senhor era do time lá, não? Não, eu era aqui, jogava aqui, o time daqui contra o time de lá. Diz que era o seu Jorginho da barbearia, que era o... O seu Dito. É o seu Dito da barbearia. Isso. Acordou a Maria? Acordou. Vou filmar ela. Ah, que linda. Que linda. Ah, não gosto de baixar. Essa é a cunha. Cunha. A senhora não usava essa cunha aí, dona Tereza? Usava essa aí. A senhora aguenta segurar isso aí? Pesado. Morão, achei com isso. O Zé partiu, quando mudei de novo, porque no Luizão ali que eu trabalhei 32 anos na fazenda, um dia eu peguei ali um pauzão de calipo que tava ali, parti tudo de morão e virei tudo pro beiro do buraco. Mas essa alcunha ninguém usa mais hoje. Hoje usa a motosserra. É. Motosserra. Vocês têm motosserra? Já vendeu, né? O senhor falou? Tá bom. Se quiser ver, forjar uma couva fina, é isso aqui. Cortar a couva fina? Mais fininho, mais fino. É a mesma coisa de cortar na máquina. É. Veio linha G no curso lá na Fazenda Guirra. Perguntava, já tem máquina de cortar coco? Como é que corta tão fino? Como é que corta tão fino? Só vai cortar hoje, não? Não, hoje eu não vou. Aí hoje você não tá mexendo com essas partes, né? Ah, hoje eu tô mais... Amanhã eu sou, eu vou ficar... Não, mas hoje eu... A Dona Mitsuka apontava, olha a minha máquina aqui. A minha máquina aqui? É. Ai, ai. A senhora não quer cortar nem pra mostrar? Pra turma? Corta, mãe. Corta. Põe na folha, né? A faca tem que estar bem cortada. A faca tem que estar boa, tem que ser faca de ferro, né? É, tem que ser faca bem cortante, né? Tá bom, deixa pra lá. É. E esses mamão aqui, tá bom? É. Esses mamão aqui é... É aqueles antigos, não? Ele pega pra madurar pro neto meu, que o meu gosta neto, do mamão, Chico. Os meus netos gostam muito, sabe? Mas esse é aquele mamão antigo da roça, não? É, mamão assim, caipira? Mamão papai. É, muito doce demais, sabe? E daí meu neto gosta muito, daí ele panha, às vezes galinha dá umas bicadas, aí aqui é galinha. Tem que panhar antes do passarinho, né? É, essa aqui é a galinha que bicou, é. Esses pintinhos meus que vêm aqui comer arroz. Bonito esse mamão. É, e daí ele panha pra... Legal. O neto adora. Esses aí vingou, né, no tempo da chuvarada. Ah, essa leva aí? É, era um monte. Ah, era mais? Tinha uns 30. E morreu por causa do tempo? É, por causa do tempo. Esse tempo é muito ruim, porque o tempo que o passarinho está criando, não é tempo para criar esses bichinhos, né? Ah, que interessante. É, dá muito, eles ficam muito com espirrando, morre tudo. Agora o tempo bom para botar a galinha para chocar tem que ser de abril em diante. Né? De abril em diante, né? É. Daí, é tempo seco, né? É, tempo seseco. Mas eu sempre eu crio bichinho assim, na... É, a gente sempre vende, mas... A senhora está dando arroz para eles? Eles gostam muito de arroz cozido, agora não tem arroz cozido, eu um pouquinho cru com eles. Mas eles, toda hora eles pulam a barra do meu vestido para riscar meu vestido, para dar comida para eles. Se eu estiver lá na sala sentada, eles vão na porta da sala lá para... Fica piano para me dar comida para eles. Ô Zezinho, vamos tirar vocês três uma foto aí? Bora. É. Bora. Você que... Mas junto. Junta aí vocês três. Mais juntinha. Bonita. Gostei dessa sua camiseta, Zé. Bonita ela. Aí. Muito bom. Depois eu vou ver se eu mando essa foto pra você. Quando a senhora começa a falar, parece que eu tô vendo o que a senhora tá contando. É. Então, como que era, Dona Tereza? Quando ia... quando a gente ia... meu pai saía arrumar serviço, assim, meus tios, né? Daí chegava numa fazenda, vamos construir a casa primeiro. Daí a gente já ia, meus pais iam no mato, já cortavam os 4 teinhos de abertinho, assim, nem não fazia aquelas gaitas que a gente faz agora, né? E já apanhava o madeiramento ali, tudo de madeira roliço mesmo. Já cortava aquelas taquaras porcas, já barroteava e amarrava as taquaras tudo assim. Amarrava com o quê? O cipó. Ah. O cipó, daí já ia fazendo os barros, já tirava um dia fazer os barros, já amassava tudo com os pés. E daí ia tacando barro na parede, um pro lado de dentro e outro pro lado de fora. E a senhora, que idade que tinha isso aí? Ah, eu já tinha, desde criança, desde que eu comecei a trabalhar com meu pai, a gente já fazia isso. É? É. Mas isso é quando ramava serviço novo e não tinha moradia? É, meu pai fazia galinheiro desse jeito, lá no Cofundó que morei com meu pai lá, meu pai foi um galinheirão, assim, tudo rebocadinho com barro, assim, casa, tudo de barro. E os tipos das madeiras? Que madeira que era? A senhora lembra? Cortava João Oliveira. Não, mas para esteio, João Oliveira? É, João Oliveira, cortava João Oliveira, perobinha. Perobinha é peroba d'água? É, peroba d'água. Esse aqui era o melhor para esteio. Canela preta. Não, canela preta é madeira dura, boa. É duro, mas o que eu usava mais era isso mesmo, era... Esse que ela falou agora aí... E pros pau a pique mesmo, pros barrotes, o que que usava? Pros barrotes usava o bambu. Bambu de barrote mesmo? Bambu. Bambu. E assim as linhas lá em cima? As linhas eram tudo pau roliço, cortava aqueles pau direitinho. É João Oliveira. É João Oliveira. Tudo direitinho assim, e ponhava lá e... Escuta, e pra cobrir, como que era? Ah, pra cobrir, eu cobria muito, eu morei em casa de sapé, né? Eu cobria muito com sapé, a gente fazia uma nojinha de sapé assim, e punhava uma coisa assim, enfiando o sapé assim, andava em distância, amarrava com arame, e coisa, eu morei muito assim, mas depois começaram a cobrir com teia, né? Com teia. É. Mas, escuta, o cipó que usava para amarrar os bambus nos barrotes, a senhora sabe qual cipó que era? Ou era... Cipó cambira. Cambira. Como que conhece que é o cipó cambira? Porque ele é um cipó firme. É firme? É firme, ele é firme. O cipó cambira, nossa, é um cipó firme. Ele é mole e cipó firme. Mas tem que bater nele para ele... Não, não precisa não. Porque tem uns que tem que bater, porque senão ele quebra, né? Não, tem que bater, mas de primeiro fazia só com cipó cambira. Hoje a surfar, amarra com arame, né? Uhum. Mas de primeiro era só cipó cambira. Cipó camarão, você fala? Que cipó que é esse aí? Cipó vermelho. Ah, vermelho. É, já vi uns pau vermelho? Já vi. Então, eu já vi roxo e já vi vermelho. Vermelho, vermelho. É fininho ele. Ah, dá da grossura do dedo. Dá grosso. Mas dá comprido. Uhum. Esse que ela tá falando de pó cambira é compridão também. Comprido também, né? Esse pó cambira, de vez em quando, a veio, quando ele tá muito velho, dá uma... Você dá uma coxada nele, ele torce, mas ele não quer. Você pode amarrar aquilo. Ô, Dona Tereza, eu sei que o cipó, se a gente não usa no dia, ele começa a ficar seco, né? É, fica seco. Aí o que faz pra deixar ele mole de novo? Ah, mas é que a gente deixa na água, né? Isso. É, e tirava o rolo, meu pai já tirava o rolo de cipó no mato assim, deixava na água. Deixava na água. E usando que... À medida que precisava, né? Conforme ia usando, ia tirando. Você já viu falar de cipó de São Domingo, não? Já vi falar muito. É? Conhece ele, não? Conheço. Pra que serve ele? É, cipó de São Domingo usava também, né, Zé? Pra fazer essas coisas também. Cipó de São Domingo que dá um coelhinho vermelho, canetinha vermelho. Mas escuta, ele, eu conheço, ele é remédio. É remédio, Pra que é esse remédio, pra quê? Não, isso pra remédio eu não conheço. Não, é um amargoso, ele é... A raiz dele é... Cipó cruz. Cipó cruz. Eu já vi falar que é remédio mesmo para fazer escardo para as pernas, né? Ah, escardo para perna. É, para inoculação. Eu já vi falar que é remédio, esse pó, essa cruz. É bom também. Escuta, eu queria que vocês falassem. Vocês moram numa casa de tijolo hoje, com telha bonitinha, né? Uhum. É de bloco ou é de tijolo a casa? É de bloco. Bloco de cimento? É. Qual que é a sensação numa casa dessa e numa casa de barro? Existe diferença, né? Existe muita diferença, mas a casa de barro é gostoso também, porque é mais quente, né? Parece que é mais saúde, a gente cortava aquelas vassouras de bolinha, sabe? Ah. Que fazia vassoura, barrer tudo com vassoura de bolinha. Estendia os colchões de capim no chão, dormia quentinho, não precisava muita coberta. Era tão gostoso, nossa. Fogão de lenha não tinha desse jeito aqui, era tudo feito de barro mesmo, ficava as tábuas assim, meu pai socava. Ah, ficava as tábuas? E socava. Daí fazia as bocas no fogão, nem não era chapa, não era nada, fazia duas bocas. Ah, fazia as bocas? Fazia. No barro ali? É, no barro. Meu pai fazia tudo isso com a minha mãe, a gente acompanhava, né, a gente ajudava. Vocês jogavam bosta de vaca no chão também para ficar mais durinho, não? Jogava. Misturava com barro. Misturava com barro. É, ficava para rebocar, depois começaram a usar isso, né? Na parede também? Na parede. É, usava também. E a terra que vocês usavam para barrear? É terra vermelha mesmo, essas terras do chão, a gente fazia cavucava assim, qualquer terra assim. Não, mas não podia ser terra preta de planta? Não, terra de planta não, é a terra vermelha, né? Tem que ser a vermelha. É igual essas terras que tem no barranco assim, né? Que a gente aquela primeira casinha que tem ali, Chico, de barro, foi você que fizeram? O pai falou que foi ele que fez, Ali do lado do forno, né? É, só que o seu Carlos já fez muito frescura, sabe? Ele já fez empanhar ele vai assistir capim, aqui, viu? Capina para jogar barro, sabe? O que a gente fazia de primeiro não era jogar barro, não era apanhar capina. Lá em cima o Chico viu, eu fiz a mesma coisa que vocês fizeram embaixo ali. É. Ah, você que fez a de cima? Gente, casa de barro. Tal pai, tal filho, né, cara? Tal pai, tal filho, né? Casa de barro que eu fazia de primeiro puro. Era assim que eu tô falando pro Chico aqui, que ele só cabucava com barro, marcava uma coisa assim, outra assim, taquara, uma embaixo, uma em cima, né? Só que tinha que ser dois assim, né? Assim. E jogava barro. Eu gostava de rebocar a casa aqui, eu rebocava, tocava o barro, vazava no outro lado. Você gostava da festa, né? É. Ah, já sei. É muito gostoso, nossa. Ô, Dona Tereza, mas a senhora tá falando que não faz igual o Carlos fez, porque ele colocou capim. Ele colocou a capinha aqui, não colocava. Fazia. Não, nada. Era só o barro mesmo, né, Zé? Era só o barro ele mesmo. Ele fez aquilo, Chico, para entrar mais ventilação. Sim. Porque o lugar do capim ficava aqueles... Os furinhos, os furinhos. Então, era para apanhar chinês, né? Era para plantar cocumelo. Ali agora, é pra... a casa que a gente fazia, desse que eu tô falando para você. É para morar. Era para gente morar, a gente adorava. Nós rabocava com barro branco, ficava bonitinho, sabe? Rabocava tudo com barro branco, fogão, tudo de barro branco. Como que acha o barro branco? Como é que a senhora sabe onde tem? Aqui na estrada do Ricardo Juninho tem barro branco. Mas então, é que tipo de terra? Tem umas plantas que indica que tem, não tem não? Tem, lá onde eu morava, que a gente construísse lá na Tibainha, lá tinha, nossa, um lugar lá era puro barro branco, assim, fazia aquele buracão, assim, que a turma só tirava o barro. Mas não é lugar mais brejento que tem isso aí, não? Ali no carro tem barro branco, a casinha do telefone, lá no ar que é de barro que fizeram, acho que já caiu tudo, não sei. Mas que era de telefone, nós turma levaram o barro branco de baixo ali, para rebocar ali em cima, só que não sei o lugar ali, mas dali tiraram dali. E a casinha tá hoje. Ah, tem sim, lá no barro branco, naquela água, lá do matinho, lá tem barro branco lá. Lá tem. Lá atrás, lá o professor estava alugado lá. É, lá tem também, barro branco. Ô, Dona Tereza, e para passar o barro branco para rebocar, para ficar bonito, era todo mês, toda semana, como que era? Ah, de cada mês a gente fazia um mingozão branco de barro, assim, né, rebocava e deixava tudo branco. Passava com pano ou não? Passava com a mão. Com a mão mesmo? Com a mão. É, quando fazia um mingozão grosso, porque daí a gente reboca, mas racha a parede. Isso. Do barro vermelho. É. Daí a gente tem que vir com aquele mingauzão branco de barro branco e rebocando, porque o barro branco é liguento. É liguento, é. A gente ia rebocando. É até gostoso. É. Às vezes fazia o pincel, colocava com o pincel, eu mesmo fazia o pincel. Trancava o sapé, amarrava uma noite de sapé desse jeito aqui, assim mais ou menos, cortava ele, fazia uma brocha. Uma brocha. Macetava ele e deixava ele, fazia uma brocha para rebocar. Que legal. Rebocava com pano, com a mão. Ô, Dona Tereza, mas uma mão só de barro branco já preenchia as frestas, assim, não? Não, daí a gente faz um mingauzinho grosso, né, e vai rebocando, até era gostoso, ia passando assim na parede, né, e que ele fica lisinho. Lisinho. É, porque a gente não rebocava só uma vez, de cada mês a gente retocava, vivia a chuva. Sempre tirava, tava retocando. É, ficava retocando, mas ficava tudo branco, ia rebocar, passar o barro branco no chão. No chão também? É. A casa devia ficar bem clarinha, né? Ficava gostoso, nossa, era uma gostosura. Eu não sei se o pai lembra, mas na época, pai, era tudo barrado com cipó, né, pai? Casa de barro. Nós já falamos, já. Então, cambira e tal. É, e hoje na minha casa nós fizemos tudo barrado com arame. Arame. E minha mãe falou, assim, se eu passar na mão, se você debobear com arame, vai torcendo o bambu com arame, você passa a mão lá, você corta tudo na mão. Já aconteceu muitas vezes comigo, assim. Cipó não, cipó não. Deixei meu sangue no barro da casa. Eu também, vou lá em cima daquela casinha, sofri muito quando eu passava, eu falei, comecei na colher, sabe? É. Comecei na colher, falei, eu tava arranhando tudo mesmo, cortando tudo mesmo. Falei, caramba, porque você deixa as pontas do arame e machuca. O certo é colocar pra dentro, na hora que você gira com a torquilha. Exatamente, fica as pontas. É, isso aí. E com cipó você se amarra ali e não machuca você. É. Ô Zezinho, você morou em casa do pau-pique já? Não, Chico, eu não morei, cara. Não cheguei a morar em casa do pau-pique não, cara. Porque eu perguntei pra sua mãe a diferença de estar dentro de uma casa de pau-pique e de uma casa... Mas eu falo pra você, cara, eu... Mas você nasceu na... Eu nasci, cara, mas... Mas não lembra, né? Mas assim, cara, eu prefiro... Eu não troco uma casa de pau-pique por uma mansão, cara. É uma coisa mais deliciosa, você tá ali numa casa de barro, meu amigo, gostou demais, cara. Pois é. Muito bom, cara. É, você não troca, mas então você quer dizer que você vai, a próxima casa sua você vai fazer de pau-pique? Pode ser, cara. A gente não... Pode ser. E falar pra você uma coisa mais gostosa. Você viver dentro dela. Você viu aquela casinha lá perto do carro lá em cima, que nós fizemos lá em cima das torres lá em cima? Aquele barulhinho de água correndo lá, aquela casinha de barro lá. Sossegadinho, só veio o barulho de passarinho, entendeu? Gostoso então, pra caramba, cara. Eu perguntei pra Dona Tereza, mas ela não falou na hora, assim, porque a casa de pau-pique ela é mais fresquinha no verão e mais quentinha, se for coberto com sapê, mais quentinha no inverno, né? É, e mais fresca. E eu queria que a senhora falasse isso, a senhora falou que só é mais quente a casa. Ah, tá. Mais quente no inverno, né? É, no inverno. E nunca teve problema de pegar fogo no sapê, não? Ah, já acontecia muito, né? Eu não tenho um tio que botou fogo na... Foi acender fogão, um fogãozinho de lenha, né? Daí quando viu, tava lavorando tudo. Nossa. Mas era difícil pegar fogo, porque as turmas já era, cozinhavam na panela de ferro, o fogãozinho era no chão, era tudo baixinho, era muito difícil. E as portas e as janelas, quem que fazia? As portas e janelas eram de tabuinha, fazia na casa mesmo, né? Serrava, viu, a turminha com aquele trançador, serrava no estaleiro, as tábuas assim, fazia na casa mesmo. Quem podia fazer, não pudesse fazer também, fazia de pau também, assim. Ah, pau um do lado do outro, né? É, quem podia fazer, fazia, quem não podia fazer de tábua, fazia assim mesmo. É. Ô, Dona Tereza, se a senhora pudesse voltar no tempo... Eu voltaria tudo de novo. Gostou, né? Eu voltaria tudo de novo com a minha mãe, meu pai, minhas irmãs, tudo junto. Na casinha de barro, fogãozinho de barro no chão. Não mudava nada? Não mudava nada. Nada? Nada. Eu acho que aquela vez era a vida, mãe. Era. Ia ser mais feliz que tivesse tudo junto. Meus filhos, minha mãe, meu pai, tudo numa casinha de barro. Tomando água do Ribeirão, lavava louça no Ribeirão, lavava roupa no Ribeirão. Não tinha água dentro de casa? Não, não tinha. Nem, não tinha nenhum pote dentro de casa? Não, e a gente não achava a parte também não, porque levava água assim. Minha mãe tinha os cordeirãozão domingo que fazia porteleiro, enchia de cordeirão de água assim. Mas a gente também não achava o farto, negócio de banheiro, tomar banho, assim, tomar banho na bacia. Não existia máquina. Da gamela, né? Antigamente não existia máquina, lavar roupa. Não, eu lavava quando eu mudei ali no Luiz, ali, eu lavava a roupa do cesto, tudo no Ribeirão, igual o mesmo Zé fala. É. Agora tem máquina, tem tanquinho, as roupas ainda vem e sai suja. E lá depois eu lavava a roupa na mão e era tudo limpinho. Mas a senhora batia na pedra a roupa? Batia na pedra. Depois estragava tudo com sabão. Depois batia na pedra, passava o sabugo naquelas caixas de roça. Passava o sabugo. Passava o sabugo, não tinha nem escova desse roupa. O sabugo era a escova de antigamente. Era, então. Tão gostoso. Meu Deus. Que legal. Era. E a senhora falou que banheiro não tinha também, né? Não tinha, usava no mato. Era qualquer lugar do mato. Qualquer lugar do mato, só que não era perto de casa, né? Tinha que ser meio longe. Era longe, nossa, era tudo longe. Mas tinha o pessoal que fazia as cacimbas no fundo, né, pai? Fazia depois que começou a sair foi chique demais, né? Depois que saiu, começou a fazer aqueles negócios, aquele da água, assim, a caixinha para as pessoas, coisa, foi chique demais, porque de primeiro não usava nada. A privada? É, depois, agora tem banheiro dentro da casa, tem tudo, de primeiro não tinha nada disso. Então, quando foi esse cacimbo que a senhora fala, é um tablado com buraco, assim. É, um tablado com buraco, sendo uma água, daí foi chique. Em cima de uma água, e aí a água levava embora. Levava embora. Uhum. E hoje se fazer sair é um pecado, né? É, não pode, né? Não pode, porque a água é tão limpa, né, tão gostosa, a gente bebe. Abençoado por Deus. É. E o senhor, seu Zé, se pudesse voltar no tempo? Ah, eu voltaria tudo de novo. De novo também? Casava com ela mesmo. Casava com ela mesmo. Agora eu gostei que o senhor falou, né? Eu amo muito ela, nossa. Que bom. Beleza, né? Bom, Zezinho, tal pai, tal filho, né? Você também não mudaria nada? Não, eu creio que meus pais, mesmo que eu tenho hoje aqui, eu, de novo, entendeu, cara? Porque essa aqui é minha veinha, meu velho ali, entendeu, cara? Legal. Queria ter ele de novo. Na minha vida, sabe?